Olá, meu nome é Michele e eu vim recomendar a vocês que façam um curso do Thiago. Eu precisava passar na CPA 20, tinha pouco tempo, eu adquiri o curso, assisti as videoaulas e tirei todas as dúvidas que eu tinha via WhatsApp. O Thiago está sempre super disponível e ele realmente nos ajuda a entender o conteúdo. Então, se eu puder recomendar a vocês, eu passei na prova da CPA 20 com 92%. E claro, foi uma dedicação minha, mas por conta do material amplo e também das dúvidas que foram esclarecidas pelo Thiago. E é isso aí, pessoal. Podem confiar.